Fala galera, aqui quem fala Vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E curiosado nesse vídeo eu vou comentar mais novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. Afinal, a atualização massiva de hoje trouxe muitas coisas da horas aí pra gente. E para começar esse vídeo, eu quero falar dos dois itens que já foram adicionados hoje aí no jogo. Um deles é a plataforma de amortecimento, que é o item da raridade rara, como dá pra ver na tela, que é como se fosse uma nova. Versão de quicante, na descrição tá escrito exatamente o seguinte: instala uma plataforma de amortecimento em que você quica e se salva de dano de queda. Então, quando você joga esse item no chão, ele cria uma espécie de cama elástica, né? Vou dizer assim, que você não toma dano de queda. E quando você pula em cima dele, você dá um jump direcional, assim como o quicante mesmo. Só que diferente do quicante, esse item não depende de construção, né? para você usar uma parada bem positiva. Só que uma coisa bem importante é que ele dura um certo tempo, se não me ele dura cerca de 10 a 20 segundos então depois desse tempo ele some, tá ligado? De qualquer forma um item bem interessante mesmo lançado hoje no jogo e o outro item já lançado hoje no jogo é esse guarda-chuva lendário chamado Kingsman. E tipo assim, eu joguei algumas partidas agora há pouco e eu simplesmente não encontrei esse guarda-chuva. De certa forma, deve ser um item bem raro né, de você encontrar na partida e é um item totalmente diferenciado muito interessante que tem várias funções. Uma das funções é claro, é que você Pode causar dano nos oponentes com ele, se eu não me engano, é 50 de dano, o que não é muito dano, só que tem outras funções muito da hora. Como por exemplo, você pode se proteger de dano de oponentes com ele abrindo guarda-chuva, né, se protegendo aí dos tiros. Outra coisa é que você pode usar ele como se fosse uma azadelta, ou seja, um redeploy infinito nas partidas. E a outra função interessante dele é que você pode coletar recurso como se fosse uma picareta. Então, mano, esse item tem várias funções. É o um item é né, totalmente da hora que foi lançado hoje no jogo. E quando você usa. Esse item, como dá para ver nessa gameplay de fundo, a câmera fica um pouco mais pra trás, do personagem, né? Vou dizer assim, você tem um campo de visão maior também. E esse item lembra demais de mais mesmo o sabre de luz que foi lançado no jogo, né? Por tempo limitado, um tempo atrás, durante o evento do Star Wars. Já que o Sabre de Luz você também podia atacar, se defender, coletar recurso, a única diferença é que o Sabre causava muito mais dano que esse guarda-chuva, né? Guarda-chuva é menos apelão que o Sabre, mas ele tem a vantagem de você usar como asa Delta também. De certa forma achei um item muito diferenciado lançado hoje no jogo, achei bem interessante mesmo vamos ver se a comunidade né, vai gostar desse novo item lendário, se você já jogou com ele, deixe nos comentários se você gostou desse item ou não, e aproveitando aqui ainda falando sobre itens eu quero falar sobre a nova arma mítica do Deadpool, como eu já falei no vídeo que eu postei hoje mais cedo no canal, na sexta-feira vai ser liberada a skin do Deadpool e também vai ser lançado a sua nova arma mítica né, que no caso é as suas pistolas duplas, e tipo assim, eu também já falei né, que o Deadpool ele vai ficar no mapa do Jogo, como se fosse um novo chefão, um novo agente ainda né, que fica no mapa, e matando o Deadpool você consegue essa arma mítica dele. Só que uma coisa que eu esqueci de falar no vídeo mais cedo são as estatísticas dessa arma que eu vou falar agora para vocês. Olhem só, essa pistola dupla usa munição média, né, munição de rifle, o tempo de recarga é de 2,16 segundos, o tamanho do pente é de 18 e o dano jogadores é de 21. Então, de acordo com esses detalhes, essa arma vai ser muito poderosa, já que, claro, né? Se trata de uma arma mítica, ela tem que ser boa. E e uma coisa interessante é que o dano dos jogadores é 21, só que no peito, né? Headshot, claro, é mais do que o dobro. E pistola dupla, né? Todo mundo tá ligado que dá dois tiros bem rapidinho. Ou seja, quem souber jogar com essa arma, meu amigo, vai causar muito dano aí nos oponentes com certeza. Então fique ligado porque na sexta-feira essa nova arma mítica vai ser lançada aí no mapa do jogo. E já que eu aqui no assunto agora sobre o Deadpool, eu quero falar sobre o local que ele vai ficar no mapa do jogo. Porque tipo assim, né? Todo mundo que tá na agência tem um local no mapa. O Miausculo tem o Yacht, o tem a agência Tem a Nitina, na plataforma Sky Tubarão E o Brutus tem a Gruta Então qual local o Deadpool vai ficar? Bom, muitas pessoas estão né, achando que vai ser lançado um novo local do mapa Mas como eu já falei no vídeo mais cedo Não vai ser colocado nenhum outro local por conta do Deadpool Na verdade, ele vai dominar um local já existente Que no caso é o Yacht Sim, o Yacht vai ser dominado completamente pelo Deadpool na sexta-feira Como dá pra ver nesse vídeo vazado pelo Liquor Max Ele já né, mostrou pra gente como que vai ficar o Yacht na sexta-feira né, com todos esses detalhes aí do Deadpool, eu achei esse design muito bacana do yacht. Né, com todas essas paradas aí do Deadpool, vai ter balão dele, vai ter tipo bandeira de calça, tá ligado? Paradas muito da hora, muito engraçadas. Só que uma coisa que eu fiquei na dúvida é sobre o Miáusculo, já que o Miáusculo ele, ele é o dono né do iate Então o que vai acontecer com o Miáusculo na sexta-feira? Será que o Deadpool vai chutar ele do yacht? Bom, sinceramente não sei o que vai acontecer, né? Coitadinho do Miáusculo, de qualquer forma, um vazamento bem interessante para mostrar aqui para vocês também. Então se você gosta bastante do yacht, né? Fique ligado na sexta-feira, esse local vai sofrer uma grande mudança visual, né? Por conta da chegada aí do Deadpool. Só que outra novidade do Yacht, manos, é que pelo jeito esse local não vai mudar somente o seu design nessa semana. O Yacht vai se mover pelo mapa também. Exatamente. Porque, tipo assim, hoje uma coisa muito interessante é que foi lançado desafios secretos. Se você for lá naquela cabana de madeira que fica no bosque choroso, que tem aquela base secreta do banana, tá ligado? Que eu já mostrei diversas vezes aqui no canal. Agora, quando você acessa aquela base secreta, você vai desbloquear os planos ofensivos do TED. E quando você desbloquear esses planos, você já pode resolver o desafios secretos. Que é para você coletar potes de mel e também para você mirar com telescópios de gnomos. Tipo assim, nesse vídeo eu não vou. Entrar em detalhes sobre esses desafios. Hoje mais tarde eu vou postar um vídeo né, especificamente mostrando para vocês como que resolve os novos desafios secretos. Agora eu quero falar somente desse mapa aqui, que mostra os locais dos spot de mel, só que lá no canto tem um detalhe muito interessante que dá para ver que o Yacht não está no local que ele está atualmente no jogo. Ele está muito mais para baixo, como dá para ver, manos. Então, tipo assim, na sexta-feira, quando o Deadpool for lançado e ele assumir, né, digamos que o trono do Yacht pelo jeito o Yacht vai começar a se mover pelo mapa em direção ao sul, né? Como dá pra ver na tela, uma parada bem interessante também para ser comentada aqui nesse vídeo. Então, tipo assim, a gruta já teve aquela mudança no começo da temporada que teve o formato de caveira, né? A plataforma foi quase toda destruída e agora o iate tá começando a se mover. Então, pelo jeito, os locais novos no mapa né, vão começar a ser modificados ao longo dessa temporada. Uma parada bem bacana para ser comentada aqui, né? E galera, todo mundo tá ligado que na última atualização massiva lançou dentro do inventário a nova Função de pré-definição de itens, com certeza, uma parada muito bacana lançada no jogo. Só que muita gente tava pedindo, né? Inclusive eu já comentei sobre isso no canal recentemente: que fosse colocado aí na pré-definição de itens a função para você escolher a pré-definição aleatória. E hoje, como dá pra ver na tela, essa função finalmente foi lançada. Então, se você gosta muito né, de salvar pré-definições agora, você pode escolher uma pré-definição aleatória na sua partida aí. E, manos, olhem só, agora eu quero falar sobre novos desafios. Hoje foi encontrado dentro dos arquivos do jogo um conjunto de desafios muito muito interessante chamado licença de espião do agente embaranado exatamente e como dá para ver na tela esse conjunto de desafios contém três desafios e completando todos eles você consegue esse crachado espião baranão né e manos eu não sei pra que serve esse item né com certeza vai servir para alguma coisa ele já foi encontrado hoje dentro dos arquivos de qualquer forma é um vazamento bem interessante para ser comentado aqui por enquanto é claro os desafios não foram lançados quando eles forem lançados se tiver mais informações eu vou trazer Aqui no canal para vocês, ok? E por fim, guerreirizada, o último assunto que eu separei nesse vídeo são os desafios da sétima semana que vão ser liberados na quinta-feira de manhã, mas hoje eles já foram encontrados dentro dos arquivos e vão ser esses desafios aqui. O primeiro desafio vai ser para você vasculhar baús em bases espião, sete baús no total, causar dano a jogadores utilizando submetralhadoras ou pistolas, 400 de dano, para você marcar um item comum, raro e épico, para você coletar 75 de cada material em menos de 60. Segundos após você pousar aí do ônibus de batalha, fazer isso, né? Três vezes, é claro, com cada recurso. Para você se esconder numa caixa, né? Numa fábrica de caixas, fazer isso apenas uma vez. Para você consumir itens consumíveis no bosque choroso ou também no pomar, fazer isso dez vezes. Para você visitar três locais do mapa. Para você escapar aí do cofre utilizando uma passagem secreta, fazer isso apenas uma vez. Para você visitar aí, né? Os acampamentos de Costa da Sky, três acampamentos no total. E o último desafio, né? Dessa semana que vai ser liberado na quinta-feira vai ser para você puxar um jogador ou um capanga ou utilizando um arpão fazer isso apenas uma vez então esses serão os desafios da sétima semana dessa temporada que no caso é a primeira semana de desafios da Sky que como eu falei né vai ser liberado na quinta-feira de manhã como sempre e claro né que na quinta-feira eu vou trazer aquele vídeo básico aqui no canal dando dicas para vocês de como resolver todos os desafios beleza mas então é isso galera espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo deixe nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui se você já testou os Dois novos itens lançados hoje aí no jogo. Se você gostou do guarda-chuva lendário lançado hoje, afinal ele tem uma mecânica né, totalmente diferente. Eu quero ver se a comunidade vai gostar ou não. E também comente o que você espera da pistola dupla do Deadpool que vai ser lançada na sexta-feira, junto com a própria skin. Afinal, vai ser o um novo item mítico lançado aí no Fortnite nessa temporada. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito. E não se esqueça de mandar esse vídeo pros seus amigos que adoram saber das notícias e novidades, para eles ficarem ligados em todas as novidades dessa atualização de hoje da versão 12.30, que trouxe muitas coisas da hora aí pra gente, e também mande o um vídeo pro amigo seu que adora o iate pra ele ficar ligado que o iat, né, no final dessa semana vai sofrer uma mudança muito interessante por conta da chegada aí do Deadpool no jogo. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.